Antes de começar o vídeo de hoje, pessoal, um recado aos membros do canal. Porque ontem rolou a Live dos Membros. Eu, André e o Carrano batemos mais de uma hora de papo com vocês e sorteamos 10 camisas do sexto round. Então, se você é membro do canal, vai lá na aba Comunidade aqui no YouTube ou espera o final desse vídeo que vai estar o link aqui do lado para a Live dos Membros para ver se você vai ser uma das 10 pessoas que vai receber a camisa do sexto round em casa. Beleza? Vamos para a segunda luta do Bochecha no MMA. Verdade seja dita, o OneFC não tem feito qualquer tipo de favor ao multicampeão mundial de jiu-jitsu Marcos Almeida. Porque se a intenção era proporcionar uma transição suave pro o MMA com lutas à feição, adversários abaixo da crítica, o que tá acontecendo é o oposto lá no evento de Singapura. Afinal, a grande estreia foi contra o Anderson Braddock, um striker de nível mundial que já tinha feito quatro lutas no MMA. A segunda luta foi hoje, na manhã dessa sexta-feira, contra o rei do nocaute Jiwon Kang, invicto em cinco lutas de MMA com cinco nocautes no primeiro round. Detalhe, o último desses nocautes foi sobre ninguém mais ninguém menos do que Amir Aliakbari, iraniano bicampeão mundial de wrestling greco-romano que tava 10-1 no MMA, era uma das grandes promessas da categoria e só não foi para o UFC em 2019 por problemas com doping. Com tudo isso, o rei do jiu-jitsu, né, o maior campeão da história da arte suave com 13 títulos mundiais na faixa preta nem suou. Com um minuto de resenha, o sul-coreano já estava completamente enrolado, com o Bochecha por cima, trabalhando a partir da meia-guarda. Aí eu noto algo que provavelmente vai virar tendência para os adversários do Bochecha no futuro, porque o desespero de ficar por baixo é tão grande. Lembrando que o sujeito também é bicampeão mundial sem kimono e bicampeão do ADCC, que a presa tenta levantar a qualquer custo. E para isso acaba expondo as costas. Com dois minutos de luta, então, o Bochecha já estava completamente grampeado nas costas do pobre do uancan o estrangulando com um esganagalo. Se não existe a atuação perfeita, o que vimos foi o mais próximo disso possível, talvez usando o Hans Akimaev como régua que dá pra criticar do Bochecha que ele não saiu zerado no número de golpes absorvidos. Porque num certo momento, quando eu tava tentando impedir a levantada do adversário contra a grade, ele levou, assim, uma muqueta no coco. Mas fora isso, a mesma ótima impressão da estreia. Apesar da luta ter sido resolvida de forma rápida, deu para notar alguns pontos bem interessantes. Em primeiro lugar, o lance da naturalidade. Assistindo, fica claro que o Bochecha é do ramo, leva jeito pra coisa, tem aptidão. Ah, Renato, mas é óbvio, o cara é lutador desde que se entende... Por gente, não é óbvio, não. Posso listar aqui pelo menos uns 10 multicampeões de Jiu Jitsu que não funcionaram no MMA. A dinâmica é outra, os riscos são diferentes e ainda assim o bochecha aparecer está no tatame. Calmo, tranquilo, sem qualquer rastro de desespero ou afobação. Não parecia se tratar de um cara fazendo apenas a sua segunda luta de MMA, e a grande prova disso é que nada foi desperdiçado até agora. Ele precisou de uma única queda para derrubar o Braddock e também uma única queda para derrubar o Onkan, sendo que nenhum dos dois levantou depois disso. Detalhe: em nove lutas somadas, nem o Braddock nem o Onkan tinham sido finalizados. Ou seja, além de achar o timing da queda sem telegrafar nada, o bochecha ainda trabalhou com paciência no chão, batendo até aparecer a brecha. Ele não só botou para baixo e a partir daí fez uma luta de jiu-jitsu, o que já mostra uma clara adaptação à nova modalidade. Ele não tá no piloto automático. Sobre a trocação, de novo não vimos muito, mas já dá para dizer que a parte da manutenção de distância avançou. Ele não ficou fora de posição por um segundo. Se movimentou para o lado certo, a guarda estava justinha alta, né? E ainda conseguiu encaixar dois chutes frontais na boca do estômago. Que empurraram o Coreano para trás. Então o que a gente poderia esperar mais? Um, manutenção de distância funcionando. Dois, double leg com 100% de aproveitamento. 3. Ground and pound e controle de posição para adversário não levantar. E quatro, tranquilidade, frieza, paciência. Como disse, Bochecha ainda fez duas lutas em 68 dias. Se mantiver essa alta frequência, vai fazer tranquilamente 3, 4 lutas em 2022. Certamente o caldo vai engrossar daqui para frente, até porque o One só tem 17 pesos pesados no plano. Plantel. Bochecha já venceu dois, então restam apenas 14 opções. É claro que não vai ser botar para baixo e correr pro abraço contra todo mundo, ele vai sangrar, vai absorver golpe pesado e de repente até perde nas próximas rodadas. Tem muita gente por aí com pânico de derrota que acha que é o fim do mundo, mas é exatamente na dificuldade que surgem grandes lições. Perder nem sempre é de todo ruim, ainda mais no início da caminhada. O ponto é que o Bochecha ainda tem 31 anos e com todos esses predicados e evolução. Flagrante e rápida lá na American Top Team não tem muito jeito. Dá sim para ficar otimista que em alguns anos, mais pra frente, esse rapaz possa estar ostentando um grande cinturão mundial. Mas claro, esses são apenas os meus dois centavos, o meu ponto de vista. O que vocês acharam sobre a segunda luta de MMA do Bochecha? Ficaram tão animados quanto eu, assim? Dá para enxergar um futuro brilhante ou acharam algum tipo de erro ali? Vamos ter calma, tem alguma coisa que vocês viram que eu não vi, por exemplo. Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha, deixa aí o joinha também, que ajuda bastante. É, o, os vídeos do, do sexto round serem propagados pelo YouTube. E lembrando aos membros do canal que ontem sorteamos 10 camisas e também batemos um papo aí de mais de uma hora com vocês. O link para a live dos membros vai aparecer aqui. E aqui embaixo o link para a resenha de ontem, que eu falei sobre a demissão do Kevin Lee, muito dura, sofrida, ele está muito chateado, e que dá para a gente entender como funciona o UFC e o MMA no geral. O vídeo ficou bem legal, live dos membros, resenha sobre o Kevin Lee e, como sempre, muito obrigado pela audiência. Um grande abraço e até a próxima!